cold bones. Yeah, that's my love. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu boa noite a todos que vieram nesta noite na casa da Mãe Auxiliadora, esse santuário tão bem preparado, ornado, simbolizando o amor de Deus plantado no coração desses dois jovens que hoje vão assumir um novo projeto em suas vidas, o matrimônio. Então, Lívia, seja muito bem-vinda. Vitor, seja muito bem-vindo. A presença de cada um de nós nessa noite quer ser a certeza da oração e da bênção divina que vocês recebem neste santuário. Eu queria que vocês voltassem um pouquinho a olhar lá para os convidados de vocês, né? Olhe quantas pessoas vieram aqui, quantos amigos, padrinhos, madrinhas, familiares, rezar pela felicidade de vocês. Vamos acolher os noivos com uma grande salva de palmas que eles merecem nessa noite. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, aspirai aos dons mais elevados. Eu vou ainda mostrar-vos um caminho incomparavelmente superior. Se eu falasse todas as línguas, as dos homens e as dos anjos, mas não tivesse amor, eu seria como um bronze que soa ou um sino que retine. Se eu tivesse o dom da profecia,
se eu conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se eu tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, mas se não tivesse amor, eu nada seria. Se eu gastasse todos os meus bens para sustento dos pobres, se entregasse o meu corpo às chamas, mas não tivesse amor, isso de nada me serviria. O amor é paciente, é benigno, não é invejoso, não é vaidoso, não se enche de orgulho, não faz nada de inconveniente, não é interesseiro, não se encoleriza, não guarda rancor, não se alegra com a iniquidade, mas se regozija com a verdade. Suporta tudo, crê tudo, espera tudo, desculpa tudo. O amor não acabará nunca. Palavra do Senhor. But the sun's